Colin McRae e Nick Crisp, Subaru Impressa. Colin McRae, o grande vencedor da edição do Rally TAP Portugal 1998. Concorrente número 5, Carlos Sainz e Luís Moya. Uma prova espetacular. Segundo lugar do geral. Escassos 2 segundos e um décimo separaram Carlos Sainz de Colin McRae. Concorrente número 9, Freddy Roy, Seven Smiths em Toyota Corolla WRC. Freddy Roy, terceiro classificado, a 45,8 segundos de Colin McRae.